Pessoal, tudo bem? Professora Edna, hoje eu vou responder a dúvida do Davi Galdino, ele me pediu uma multiplicação de ângulos, é super simples, Davi. 2 graus e 30 minutos vezes 12, você vai fazer o 2 vezes 12 e o 30 vezes 12, separado, multiplica o um minuto, multiplica o um grau, tá? Sem essa de vai um pro outro, tá? Ah, o grau vai ter que, ah, o... a hora que você multiplicar o um minuto vai ter que ir um, não, faz o um minuto separadinho, Faz o grau separadinho. Depois a gente vê isso no final. Então, olha só. Vou fazer o 12 graus. 12 vezes 30 minutos. Tá? Então, vou até deixar aqui separado. Ó. 12 vezes 30. Pra gente colocar só a resposta aqui. Tá? Então, fazemos normal. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 3, 6. Agora pro 1. 1 um vezes 0, 0. 1 vezes 3, 3. E aí nós somamos. Então, 0, 6, 3. Então, ó, deu 360. Então, 30 vezes 12. 30 minutos vezes 12. 360 minutos. Pensando agora no grau, mesma coisa. Eu vou fazer o 12 vezes 2. Então, ó, vou fazer aqui fora. 12 vezes 2. Até coloquei ao contrário, mas não tem problema, não. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 1, 2. Então, nós temos que 2 vezes 12 são 24 graus. E aí, Davi, o que nós vamos fazer agora? O minuto não pode passar de 60. Toda vez que ele passar de 60, que passou muito. Eu vou ter que transformar isso em grau e jogar para a unidade superior. Como é que eu vou fazer isso? É só dividir o 360 por 60. Por quê? A cada 60 minutos eu tenho um grau. Então, eu sempre divido por 60. Então, 360. Vamos para o nosso rascunho: 360 dividido por 60. Bom, isso aqui. Se eu quiser simplificar, eu posso cortar um zero que aí fica só 36 dividido por 6 é mais fácil de enxergar e aí 36 dividido por 6 é a tabuada, né? Dá 6 porque 6 vezes 6 dá 36, ok? Então, aqui nesses 360 minutos eu dividi por 60, e aí, o que que eu acho na resposta? Isso representa grau. 360 é a mesma coisa que 6 graus, certo? E aí esses 6 graus ele vai juntar com esses 24 que eu tenho aqui. Então 24 mais 6, 4 mais 6 10 vai 1, 2 mais 1, 3. Então a sua resposta final davi 30 graus. Não sobrou nada no minuto, né? Se aqui tivesse dado um resto, por exemplo, sobrou 10. 10 minutos, a gente deixaria 10 minutos, ia ficar 30 graus e 10 minutos. O resto foi nulo, quer dizer que tudo que eu tinha eu consegui transformar na unidade superior, que é o grau, não sobrou nada. Então, resposta final, Davi: 30 graus. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Manda aí para seus colegas de turma, se inscreva no canal e qualquer dúvida, estou aqui à disposição, tá ok? Beijo.